Olá pessoal, estou com mais um vídeo aqui da Ipsy Bag de julho, que aí veio com esse postalzinho aqui pequenininho, adoro quando eles mandam postal pequeno, né? E aqui tá falando sobre, tem um pequeno texto aqui atrás, tem 30% de cashback nos produtos, o que eles vendem lá no site, né? Produtos do verão, aqui um pequeno texto. Então vamos aos produtos. Olha, a Ipsy Bag veio assim. Achei bem bonita essa Ipsy Bag. Aqui. Puxador. Ok? Aqui por dentro assim, essa cor assim, de nylon. Aqui por dentro da Ipsy Bag. Então, essa aí é a Ipsy Bag que veio. Ok? A necessaire veio assim. Achei bem bonita. Então vamos aos produtos. Veio esse esmalte aqui, olha, achei bem bonito, bem cheguei com cores só uma unha, só vou mostrar mesmo, porque achei muito chegando, ele seca super rápido, é da linha Believe, ok? Super cheguei a cor, quase bem cheguei mesmo, depois eu passo em todas as unhas. Mas eu passei só nessa por enquanto. Então, é assim que veio o vidro bem grandinho, de 10ml. Ele é produzido nos Estados Unidos, esse esmalte. Aqui é a caixinha dele que vem, olha. Olha, Free Hugs. Abraços de graças. Abraços grátis, né? Nail Polish, da linha Believe. Ok? Clean Nail com Polish Remover. Aqui tá falando pra remover o molho para a unha. Com removedor de esmalte. Tá? Depois você aplica aí, olha, a cutícula, tá? Depois você aplica ele. Achei ele bem, se seca super rápido mesmo, tá? Aí tá falando que ele é vegano, ele não é testado em animais. É, dura 24 meses, sem parabenos, né? Aqui tá falando aqui na caixinha, tá vendo? As indicações. É a caixinha que veio. Achei bem bonitinha a caixinha. E o que mais que veio? Ah, vem esse gloss aqui. Um gloss marrom. Olha, apaixonada com gloss. As minhas preferidas são assim, marrom e rosa. Chocolate, que é bem escuro. Mas como eu já tava com outro aqui, ó, não dá pra... tá vendo? Cor linda, né? Eu adorei. Acabei sujando tudo aqui. Então, esse gloss aqui da marca Give Them Lala Beauty. Ok, frasco diferente. Give Them Lala Beauty. Aqui a embalagem que veio, né? De papel. Lip Gloss Lala. Lip Gloss. Made in China. É feito na China. E não é testado em animais, tá, gente? Pessoal fica de fama na China, mas aqui, ó. Bem claramente cheio. Cruelty Free. Não é testado em animais. Agora a gente tem também esse delineador aqui. Tem bastante pigmentado. Da marca Lorac. Front of the Line Pro. Black Eye Pencil. É da Lorac Cosméticos. De Los Angeles. Made in Korea. É da Coreia. Coreia, né, gente? Sim, que produz os melhores cosméticos do mundo. Porque os coreanos são bem exigentes aí com cosméticos. Achei bem bonitinho. Obviamente que isso aqui é uma amostra grátis, né? Que deve ser maior. Ele vem nessa caixinha aqui. Vem nessa caixinha. Lorac, Los Angeles, From the Line, Pros Black. Bem legal. Então é isso, delineador. Que veio nessa caixinha. Ok?
aqui vem também esse chocolate peppermint óleo, gel condicionador, não sulfatos, não silicones, não parabenos. Para que é bom para caspa no cabelo. Hidrata, após o shampoo, aplique no cabelo, né, aqui ó, na frente do cabelo. Nos capes deixo por 15 a 30 segundos, enxágua, ok? Então, o condicionador para combater a caspa do cabelo. Assim, bem cremoso. Ele tem um cheirinho de menta, como quase todo produto que é para caspa, né, gente? Olha. Então, Briogel Scalp Revival. Então, não vem na caixa, não, tá vendo? Esse é o produto. E, pra finalizar, tem também esse creme aqui para as mãos da marca The Organic Pharmacy. Hand Cream, Marigold e Confrey. Olha, Confrey. Quanto tempo que eu não escuto essa palavra, Confrey. É para as mãos, deixar as mãos macias. Deve ser muito bom. Eu tô com Confrey. Made in China, tá, gente? Esse aqui, só falando Made in China. Olha como que ele é. Eu já tirei aquele lacrezinho dele. Olha. Delícia. Um cheiro de Confrey mesmo. Delícia. Ele tem vitamina E, tá? Cocos não se ferem, tem óleo de coco também, tem água. Manteiga. Manteiga de cacau. Aqui tem todos os componentes dele, ó. Aqui tá escrito aqui uma lista grande, imensa. Tem calêndula. Vitamina E. Extrato de aquileia. Tem melissa. Tem bastante composição. É um creme para as mãos, gente. Eu gostei. É bem gostoso mesmo. Cheiroso, viu? Ótimo para levar na bolsa. Sentiu a pele seca? Só aplicar. Delicioso o aroma de gengervas. Ok? Então, esse aqui da marca The Organic. É um creme orgânico. Então, isso. Essa Ipsy Bag de julho. Ainda não tinha feito um vídeo, né? Veio esse esmalte. Veio nessa linda caixinha. Esse gloss, né, gente? Porque são 5 produtos, tá? Gloss. É um delineador da marca Lorac. Um delineador. Né, gente? Pelo cachorro aqui, da minha cachorrinha. E veio aqui também esse creme aqui também, um condicionador para caspa, cabelo com caspa, que eu tenho bastante. Lá também tem. Esse creme para as mãos. Então, olha, 1, 2, 3, 4, 5. São 5 produtos. O gloss, veio o esmalte, o delineador, o creme para as mãos e também um condicionador para cabelo com caspa. Condicionador com enxágua, tá? Esse aqui enxágua. Então é isso, esse é a Ipsy Bag de julho. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito ou inscrito, se inscreve no canal, tá, gente? E você tem algum comentário aqui pra fazer. Lembrando que a Ipsy Bag, gente, é somente para quem mora na região dos Estados Unidos. Você se cadastra www.ipsy.com e lá você vai preencher um questionário falando dos tipos de produto que você gostaria de receber a amostra grátis. Tem produto que vem em tamanho normal, alguns vêm amostra grátis, né? Mas sempre vem 5 produtos. Geralmente coisa para cabelo, cabelo, mãos, creme, maquiagem. Geralmente é isso que vem. E lá você vai preencher também falando as cores dos seus olhos, o tipo de cabelo, o tipo de pele, né?
as suas cores preferidas, se você gosta de produtos orgânicos ou não. Tá tudo falando lá direitinho, você preenche lá com todos os... Depois você pode mudar também lá, acrescentar ou mudar lá, editar os seus, suas preferências, tá? E você paga $10 por mês, ou você tem um desconto se você fizer o pagamento total de um ano, você tem um desconto, ok? Super baratinho, você tá recebendo aí, conhecendo novos produtos, que às vezes a gente não tem acesso, os produtos até famosos, né? De marca, que às vezes a gente não tem acesso, não tem como comprar, você recebe, experimenta, vem perfume, tem esse também. Ah, tem muita coisa legal que vem na Ips. Ok? Aí, comentários agradáveis, faça aí seus comentários agradáveis. Sei que a maioria do pessoal mora no Brasil, né, dos meus inscritos. Mas aí fica aí, sugestão aí. Não sei se no Brasil tem um tipo essa Ips Bag, eu acho que não tem. Né? De repente seria uma boa pessoa lançar lá no Brasil, ok? Eu gosto muito de estar recebendo a minha Ips, tem 2 anos que eu sou inscrita no site e recebo, aí eu renovo todo ano, né? E então eu sempre recebendo, ok? Então, não se esquece de dar seu like, ok? Pra gente fortalecer a nossa amizade e eu continuo naquela campanha rumo aos 1000 inscritos, ok? Então é isso. Beijos, tchau.